Estamos chegando ao final do ano de 2020, um ano impactante na vida da humanidade. Um ano que atingiu a cada um de nós. Um ano de tristeza, de sofrimento por tudo que aconteceu. Um ano de grande luta, um ano de grandes conquistas. E neste momento eu gostaria de agradecer a todos que, junto conosco, trilharam essa caminhada de 2020. Desejar a cada um de vocês um Feliz Natal. Um ano novo de muita realização e que a gente possa junto construir um Brasil cada vez melhor e que as nossas comunidades, as nossas pessoas, toda a nossa gente possa desfrutar de um ano de muito brilho, de muita luz, de muita alegria. O ano de 2021. Feliz Natal, feliz Ano Novo, tudo de bom para cada um de vocês. Muito obrigado.